Olá, seja bem-vindo ao canal Cidades do Mundo. Hoje, vamos conhecer Cristais Paulista, uma cidade localizada na região nordeste do estado de São Paulo, na divisa com Minas Gerais. Nosso passeio começa pela Igreja Matriz Nossa Senhora de Abadia, um marco religioso e arquitetônico no coração da cidade. Logo ao lado, encontramos a Praça Nossa Senhora de Abadia, um espaço ideal para relaxar e desfrutar do clima acolhedor da cidade. Cercada por áreas verdes e com bancos aconchegantes, a praça é um ponto de encontro para a comunidade. Para os amantes da natureza e da pesca, o Pesqueiro Piracema é o lugar perfeito. Com sua paisagem tranquila e estrutura acolhedora, é o destino ideal para momentos de lazer com família e amigos. Outra charmosa praça é a Praça Maria Anunciada. No centro de lazer, há opções para toda a família. Desde atividades ao ar livre até eventos culturais, o local é perfeito para quem busca diversão e entretenimento. Por fim, não podemos deixar de visitar a Casa da Cultura, que preserva a memória e a história da cidade. Com exposições e eventos, este é um espaço dedicado ao aprendizado e à valorização da cultura local. Cristais Paulista é um destino cheio de encantos, onde tradição e lazer se encontram. Se você gostou deste vídeo, não esqueça de curtir, se inscrever no canal e compartilhar. Até o próximo destino aqui no Cidades do Mundo!